クルさん、手合わせお願いします。はぁ、あ、よっ、締めて、うわっ、カメハメ、はぁ、あ、ありゃ、勇気を見せてやる。はぁ、あ、はぁ、あ、はぁ、あ、おっ、チェ、ありゃ、一気に行くぞ。なんだと。いい戦いでした。ありがとうございます。楽しませてもらうぞ。遅いとこだ。うわっ、あっ、あの世に送ってやる。カメハメ、うわっ、ふん、カメハメ、もう終わりか？あっけなかったな。Então pessoal, a gente acabou de ver aqui agora o Gohan do Dragon Ball Super e o Super Buu Gotenks. O Gohan, ele vai estar na forma normal, com a franjinha igual ele está no Dragon Ball Super, daí ele vai virar um místico. O místico, ele está com um brilho mais interessante, um brilho que remete mais à transformação, né? Porque antigamente o místico, eu não sei se ele era considerado transformação, era considerado mais um estado, algo do tipo. Então ele ficou bem legal. Já o Super Buu Gotenks, eu achei ele bem mais legal que o Gohan também. Ele tem aquele negócio dos Donuts Galácticos, aí ele manda o Kamehameha, ficou bem legal. Eu espero que algum dia eles botem o Super Buu Piccolo, porque aí a gente vai ter todos os Super Buus canônicos. E se colocarem também o Ultra Buu em algum momento, a gente vai ter oficialmente todos os Majin Buus canônicos. Então eu achei bem interessante. Infelizmente eu não vou investir nenhum cristal neles. Atualmente eu tenho 3k de cristais, mas eu não quero investir neles. Agora me responda nos comentários, vocês vão investir nesses personagens? Eu particularmente não, mas de você. Valeu, gente, fui.